Boa tarde, Léo. Boa tarde a todos. Primeiramente, falando um pouquinho de renovações dos jogadores que ficaram, o seu trabalho foi mantido, porque você renovou o contrato com o Botafogo. Mas, do elenco que subiu para a Série B, poucos jogadores ficaram, até o momento apenas 3 renovações. Queria ouvir de você como é que você avalia isso e o quanto a sua opinião, a sua palavra pesou para as renovações dos que continuaram e até de alguns jogadores que saíram. Bom, boa tarde a todos. É um processo meio que natural, né? Principalmente em razão do calendário brasileiro, as equipes acabam, de uma certa forma, os clubes, né, meio que montando equipes para competições específicas, né? Principalmente nas divisões inferiores, aí, divisões abaixo aí da Série B. Série A e Série B você tem 38 rodadas, você já tem um calendário mais ou menos definido, esclarecido, e você faz um planejamento em cima desse calendário. Agora, nas competições, quando você joga o estadual, vai jogar uma Série D, joga o estadual, vai jogar uma Série C, então você meio, até por questão de orçamento, você monta equipes de acordo com a competição que você vai disputar. É um pouco ruim o áudio aí? Bom, então continuando, o que acontece? Terminou a Série C, a gente passou por um processo aí, primeiro de definição em relação à minha renovação, a gente já tinha um acordo até o Paulista, e a gente prolongou, né, essa situação até o final da Série B. E depois partimos para a questão dos atletas. É natural que no processo de renovação, haja visto que a maioria dos atletas terminaram o contrato logo no final da competição, um mês depois. Alguns atletas receberam propostas melhores e saíram. Alguns jogadores, a direção entendeu que deveria modificar. Alguns, o treinador também entendeu que seria interessante renovar também, fazer uma renovação. Então, assim, é claro que para a continuidade do trabalho era interessante a gente ter mais atletas, né? Mas envolve uma série de situações. Como eu citei, alguns jogadores receberam proposta, outros a direção entendeu que não seria interessante, outros o treinador também entendeu não ser interessante. E a gente inicia mais uma vez um trabalho praticamente do zero, né? Temos apenas 3 atletas remanescentes da última competição, mas já passamos por esse processo aí, não dessa forma, mas um pouco parecida, que foi em relação ao Paulista desse ano, né? O processo que a gente passou no final do ano passado. Tudo bom, Roberto? Você falou que precisava de mais jogadores agora, renovação, você pode falar isso. Mas esse time que você tem, 17 jogadores, se eu não me engano, já é um time base? Não. A gente iniciou um pontapé aí com esse grupo aí que vem treinando aí de 10, 12 atletas, completando com alguns jogadores da base. Mas dia 26 agora já se apresenta mais 5, 6 atletas que já estão praticamente tudo encaminhado aí. Eu não vou falar nomes, citar nomes aqui para vocês, a diretoria que vai fazer a apresentação, mas já tem encaminhado. Para o dia 2 de janeiro também já tem mais 5 ou 6 atletas. Então nós vamos ter aí, a partir do dia 26, talvez aí um número aí de uns 15, 16 atletas. E a partir do dia 2 de janeiro, praticamente 90% do elenco já montado. É claro que a luta vai ser, o desafio vai ser, né, de em apenas 18 dias você preparar essa equipe para estrear na competição. Né? Vai ser a nossa luta, o nosso desafio aí vai ser quanto tempo nós vamos ter que otimizar aí o máximo os poucos treinamentos que nós vamos
ter para a gente organizar a equipe do ponto de vista ofensivo, defensivo, bola parada. Vamos ter que trabalhar, entra também no aspecto físico, que também não tem como ficar de lado. Nós vamos ter que otimizar bem os treinamentos, a partir do, principalmente a partir do dia 2. Boa tarde. Você, no começo da Série C, você estabeleceu um prazo para o time encaixar de 8 rodadas. Na 8ª rodada, se não me engano, o time já era líder do grupo. Campeonato longo. Campeonato paulista é um campeonato muito curto, tiro curto, 7 rodadas em casa. Como conciliar, basicamente, em cima do que você acabou de dizer, a montagem desse time que vai ser feita como se estivesse trocando o pneu do carro com o carro andando, e disputar um campeonato curto e tão importante quanto é o Paulista? Como que você concilia isso? Não é o modelo, não é o modelo ideal. Com certeza, a nossa expectativa era de já ter nesse mês de dezembro aí pelo menos um 60% do elenco treinando. Mas, infelizmente, também não é só o Botafogo que passa por esse processo. Tem outras equipes também que a gente vem acompanhando aí, passando por uma reformulação grande. O complexo é em razão de a gente estrear contra o São Bento, que já tem uma base aí, que jogou a Série B do Brasileiro, depois segunda rodada do Palmeiras, que nada mais é que o atual campeão brasileiro, fora de casa, e a Ferroviária na terceira rodada, que também tem uma base aí, que jogou a Copinha. Mas o que nos resta é trabalhar, não ficar lamentando, mobilizar todos os envolvidos, né, principalmente os atletas, mas comissão técnica, e procurar aproveitar o máximo possível cada sessão de treinamento, cada jogo treino que nós vamos fazer, para a gente observar o máximo. Com certeza, nós, nas 3, 4 primeiras rodadas, não vai estar 100%, é impossível. Mas nós temos que trabalhar forte, até porque, como o senhor mesmo citou, o Campeonato Paulista é um campeonato difícil, complicado. Mas o ano passado também passamos por isso, tivemos um pouco de dificuldade em Bragança, depois contra o Palmeiras melhorou um pouco, e a partir da terceira rodada contra o Novo Horizontino a equipe deu uma encaixada. Eu espero que a gente possa encaixar o quanto antes a equipe, e que a gente tenha dificuldade, mas que tenha dificuldade com o resultado, conseguindo alcançar o resultado. André, boa tarde. Especificamente sobre o plano tático, mais especificamente ainda sobre o atleta Pimentinha. Apesar dele ser um atacante de beirada, de lado, alguns analistas entendem que ele possa fazer a função que é dita na Argentina como endante, aquele meio campo da penúltima ou da última bola para os atacantes. Como você enxerga isso? A formatação da equipe, né, até o... A plataforma de jogo que nós vamos utilizar, nós estamos esperando terminar aí esse processo das últimas contratações. Haja vista que aqui no Brasil o treinador, quase que de um modo geral, um dos poucos clubes, né, consegue manter uma equipe de uma temporada para outra. Então o treinador aqui no Brasil, ele tem que ser meio que camaleão, né? Não adianta de repente você ter só uma ideia formada, uma formatação assim em mente, porque acaba você tendo que modificar de acordo com aquilo que o clube vai conseguindo contratar. Então, em relação ao Pimentinha, eu tenho assim, uma ideia de jogo para ele. Ele rende mais, né, jogando pelo lado do campo, onde ele trabalhou comigo, já acompanho ele desde 2015, onde ele trabalhou no Sampaio comigo. Depois também trabalhou em outros clubes, a gente de longe monitorando, é onde que ele rende mais, atuando pelo lado do campo. É claro que a gente também, até pela idade, a gente dentro dos treinamentos, nós podemos criar algumas alternativas, né, de funções para ele. Mas tudo isso tem que ser treinado para que você possa utilizá-lo em outra formação. Mas nessa posição, esse meia central ali, o clube conseguiu, né, vai apresentar para vocês. Um já é o Elton Bruno, que vem treinando aí, vai ser feita a apresentação oficial. Mas a gente conseguiu também mais dois atletas que conseguem exercer essa função. Então, no primeiro momento, a ideia é manter o Pimentinha como segundo atacante mesmo.
Poder, boa tarde, tudo bem? Liga. Valeu, Fabinho. Boa tarde, Poder. Boa tarde. A produção do Grupo Esporte fez um levantamento, e se não estivermos enganados, a última vez que o Botafogo teve um treinador durante uma temporada inteira foi há 20 anos. E você agora volta, né? Você atinge essa marca que há duas décadas não era atingida. O que representa para você pessoalmente essa marca de uma temporada do Botafogo e chegar a essa expressiva condição de um treinador que renova o contrato na temporada seguinte? Ah, motivo de orgulho e satisfação muito grande, né? Não só no Botafogo em si, mas também no futebol brasileiro, que realmente essa troca, a troca de treinadores, a cada ano que passa, ela vai aumentando ainda mais, né? Aquela intolerância ali com os trabalhos, a necessidade de resultado a curto prazo, poucos treinadores conseguem fazer uma temporada inteira nos seus clubes, né? Então, realmente fico bastante satisfeito. Acho que eu já falei isso até em outros momentos. É uma iniciativa assim, que parte dos dois lados, né? Do clube, apesar de a gente ter conseguido ter feito uma temporada, digamos assim, estável, o clube nos deu respaldo, né, e passou confiança, assim como também tive em alguns momentos a oportunidade de sair, outras propostas, mas a gente que sempre cobra esse tipo de atitude do clube também teve a fidelidade da minha parte também de continuar no trabalho e espero que a gente possa ter aí mais uma temporada de bons resultados e eu acho que o resultado também ele fala muito, então espero que a gente consiga ter bons resultados para dar continuidade ainda mais, mas sem dúvida é um motivo de satisfação grande. Pois é, falando em 2019, você tem o primeiro paulista, começa o brasileirão da Série B. A gente sabe que o estadual ele é um divisor de águas, né, para a continuidade do trabalho, geralmente, nos brasileiros de Série A e B. Neste ano você foi muito bem, você foi nas quartas de final, nos pênaltis para o Santos, né, um resultado compreensível. Depois você faz coach da Série C para B. Qual que é o teu mundo ideal para o ano que vem, Condé? O que você imagina os teus melhores sonhos? Qual que é o teu grande objetivo, sendo bem realista, evidentemente? O objetivo é o caminho lado a lado com o do clube, né? Não resta dúvida, assim, a expectativa é de novamente tentar fazer um paulista equilibrado, né, brigando ali pelas primeiras posições, buscar uma classificação, mas também sem esquecer de olhar para trás, porque esse ano aí a tendência é ser ainda mais valorizado, porque a gente pega, nós temos quatro gigantes do futebol brasileiro e seis equipes que estão jogando que vão jogar a Série B do brasileiro há muito tempo que o futebol paulista não consegue atingir essa marca. Né? Então tem 10 clubes, 25% do futebol brasileiro, né, juntando Série A e B, na mesma competição. E as outras seis equipes são equipes que investem muito. Vocês sabem disso, Red Bull, São Caetano, Novo Horizontino, outras equipes com poder de organização muito bom, Mirassol, Ituano, Ferroviária. Então vai ser uma competição muito difícil, então a gente espera fazer uma competição consistente que vai, de uma certa forma, até porque esse ano o contrato da maioria dos atletas é um contrato de um ano, não é aquela coisa de só paulista e depois tem que fazer uma remontagem, 70% do elenco aí vai ter contrato até o final do ano, então a continuidade do trabalho, porque tem muitos jogadores que estão vindo que eu nunca trabalhei. Então você vai conhecendo as características, como que é a postura do jogador no dia a dia. E não resta dúvida que o paulista ele é um laboratório para tudo isso, para a Série B, mas um laboratório com um grau de responsabilidade muito grande, que a gente não pode descuidar de forma alguma. E sem dúvida a Série B, depois de 16 anos, o Botafogo volta a disputar uma competição tão importante como essa, um primeiro momento é de manutenção. Mas é claro que se a gente pegar o exemplo, para tudo tem exemplo, né? Quase tudo. Mas se a gente pegar aí o CSA e o Fortaleza, que conseguiu também atingir o objetivo de subir duas divisões em dois anos seguidos.
A gente pode sonhar sim, mas é claro que nesse primeiro momento é de se organizar, o clube entender, né, como quer disputar uma Série B novamente. André, a gente tem nesse momento um campeonato bastante difícil, esse Campeonato Paulista. Você tem agora 17 atletas e você já disse nessa coletiva que tem pelo menos mais 10 já contratados que vão ser anunciados no decorrer dos próximos dias, tudo normal como deve ser. A questão é, você está satisfeito com esses nomes? São nomes da sua lista? Você participou disso? Como participou? E também se você pretende levar também a maioria desse elenco para uma Série B, faz parte do planejamento do clube? O grupo aí, a gente vai dizer fechar, né, mas vai meio que definir com 25, 26 atletas, até porque no Campeonato Paulista tem limite de inscrição. Então, alguma contratação que venha acontecer depois, talvez no andamento da competição, possivelmente são atletas que vão jogar só a Série B. Mas esse elenco que está sendo montado, eu acredito que vai ser uma equipe competitiva, como foi a do Paulista desse ano. O orçamento melhorou um pouco, mas não muito. É, assim, tem outras equipes aí que, de interior que tem um orçamento específico, só que o Paulista acaba tendo um orçamento maior que o Botafogo, isso é fato. Mas é um orçamento que melhorou um pouco, a gente espera também que dentro de campo a equipe também possa ser um pouco melhor. É claro que tudo depende também de um fator importante que você não contrata, né? que é o digamos assim, o conjunto, né? O entrosamento, a equipe ter liga, né? A liga ali no curto espaço de tempo. Mas esses jogadores, como eu falei, 70% tem contrato até o final do ano. Não sei se aconteceu alguma fatalidade, lesão, algum jogador não corresponder, estiver muito abaixo, ou de repente alguém fazer um campeonato excepcional e o clube tiver uma possibilidade de negociação, tudo muito natural dentro do futebol. Mas a vantagem do elenco, eu sempre sou consultado, é claro que alguns jogadores a gente coloca para o clube, assim como também os empresários colocam, o clube também vem, passa para o treinador, a gente vem sempre discutindo. Nem todos os jogadores que nós gostaríamos de trazer conseguimos, até pela concorrência, né, de mercado. É algo também natural, mas aqueles que estão vindo, a gente sempre procurou sentir isso do jogador, né? Eles estão vindo com um grau de satisfação elevado. Eu acho que isso é importante, quando você consegue trazer jogadores que realmente estejam empenhados e imbuídos no projeto do Botafogo. Não, vocês conseguiram acertar o retorno do Jones, que foi um jogador que no Campeonato Paulista no ano passado foi muito importante para o sistema de jogo que era proposto, até porque uma das principais qualidades dele é o passe, e ele foi um dos melhores passadores do campeonato. Quanto isso ajuda para esquematizar esse modelo de jogo que você ainda vai pensar de acordo com os nomes que forem chegando conforme o tempo? Como é que você avalia ter um jogador como o Jones, que é um cara que conhece a sua meta de trabalho, já tinha trabalhado anteriormente, e que foi muito importante em 2018? Ajuda bastante, até porque a nossa luta aí vai ser contra o relógio. Nós vamos ter, talvez com o grupo todo à disposição, 15 dias só de treinamento para fazer 5 jogos, no intervalo de 13 dias. Então é um desafio muito grande. Então você ter um jogador com a experiência do Jones, né, como você citou, um jogador que tem um bom passe, uma boa saída de bola, sem sombra de dúvida, vai agregar bastante e volta mais experiente ainda, mais uma Série B. Infelizmente ele machucou na reta final, o resultado final do Juventude não foi interessante, mas individualmente o Jones fez uma Série B muito boa, jogando como primeiro volante, segundo volante, até como meio em algumas partidas. E é um jogador que conhece o clube, hoje já conhece a competição também, e a gente espera que ele consiga repetir aí o bom campeonato que ele fez esse ano com a gente. Um dos jogadores principais jogadores do seu time no ano passado foi o Bruno Moraes, não fez um bom brasileiro, vamos dizer assim. Deve ser uns que chegam nessa primeira leva que você disse. Você espera realmente contar com ele para o campeonato todo? Como que você vê a situação do Bruno Moraes nessa temporada? Ah,
jogador não tem contrato com o Botafogo, foi emprestado ao Coritiba. Ele tem contrato até 31 de dezembro com o Coritiba, mas dentro do que a direção passou para a gente, o Bruno se apresenta aqui no dia 2 de janeiro. Então, é um atleta que foi muito importante no Campeonato Paulista. A avaliação em relação ao Coritiba eu não posso fazer, a gente de longe fazer qualquer tipo de avaliação, a gente pode estar cometendo erro, mas para a gente aqui ele foi muito importante. E se caso ele realmente retornar, é um jogador que eu espero aí que possa repetir aí novamente o bom Campeonato Paulista que ele fez. Obrigado.